Osmar, rapaz, quando eu cheguei aqui, era 11 e pouco, mas choveu, tava molhado. Depois a vizinha dirigir, ela rebolou. Ai, ai, passa. Olha aí. Choveu bem aqui, choveu 16 milímetros. Foi para amanhecer ontem, não foi? Não, para amanhecer hoje, amanhecer hoje. Não sei que hora não, mas choveu muito, né? Capiaçu, ó. Final do mês tem que cortar ele.